Acho que houve um erro. Alguém concorda? Amém. Aleluia. Estão cheios de Deus? Gosto assim. Thank you.
Thank you.
Levante suas mãos. Levante suas mãos, feche os olhos. Nós vamos começar a orar agora em clamor à glória de Deus. Mas primeiramente nós vamos orar por arrependimento. Enquanto a banda vai estar tocando, eu quero que você se mova em arrependimento ao Senhor. Se mova em arrependimento a Ele. Se você não teve tempo de se arrepender sobre o ano passado, você tem esse tempo agora. Se mova em arrependimento a Ele. Vamos lá. Você vai agradecer pelo perdão que Deus já concebeu a você. Pare de se martirizar por aquilo que já foi. O pecado que você cometeu foi perdoado e Ele já jogou no mar do esquecimento. Esse é o seu momento de ser grato a Ele por tudo que você fez, tudo aquilo que você deixou de fazer, por aquele momento que Deus estava te esperando a oração de agradecimento. Você não clamou, mas Ele está aqui com a graça dEle, com o seu favor imerecido, para te estender a mão mais uma vez. Nós não somos gratos, mas Ele vem com o seu amor e com a sua graça. E agradeça a Ele, seja grato pelo menos uma vez na vida, por agradecer por aquilo que Ele fez por você. Ah, mas Ele não fez. Esta noite é fazer algo por você. Então abra a tua boca e glorifica Jesus, porque Ele está aqui para te ouvir e para falar: mais um ano eu vou te abençoar e te dar graça para viver. E hoje Ele derrama sobre você a graça de Deus. A graça de Deus. Agradeça a Ele. Agradeça a Ele. Agradeça a Ele por tudo que Ele fez, por tudo que Ele fez e você deixou de fazer. E Ele mesmo assim continua sendo seu amigo e querendo te ouvir. Abra a tua boca e glorifica aí, porque Ele está aqui nesta noite. Ele pode te ouvir, Ele quer te ouvir, Ele quer te ouvir. Ele está com saudade de quando você clamava. Abra a tua boca e glorifica Ele. Abra a tua boca e agradeça a Ele por tudo que Ele fez, por tudo que Ele vai fazer na tua vida. Adore a este Deus, adore, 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 adore.
suas duas mãos aos céus o mais alto que você puder nessa noite. Uma porção de esperança sendo liberada no nosso meio agora. O Espírito Santo de Deus está vindo, trazendo uma nova realidade, uma realidade celestial que vai mudar ambientes. Com suas mãos levantadas, começa a pedir para o Senhor. Deus, em nome de Jesus, eu recebo agora uma fé inabalável, uma unção que libera o novo no ambiente. Eu não aceito, Jesus, viver uma letargia espiritual. Começa a aquecer o teu espírito. O reino organizado está construído. Algo novo está vindo e Ele está rejeitando agora todo espírito de letargia espiritual. Nós entramos agora no mundo do Espírito e repreendemos agora tudo o que nos impede de passar de nível daquilo que o Senhor está fazendo. Começa a fluir o mais alto que você puder. O Senhor colocou no nosso coração que 2021 é o ano da expansão. Diga assim comigo, o ano da expansão. Diga mais alto, o ano da expansão. O ano de romper limites. E quando nós estávamos ali, o Espírito Santo falou que nesse momento agora Ele estava pronto para romper limites com medo de algumas coisas. Existiam pessoas aqui que chegaram aqui que por conta de coisas que você viveu, o medo tomou conta do teu coração, a culpa tomou conta do teu coração, e você começou a colocar diante de você falsas palavras que dizem que o Senhor está fazendo é para outros, mas não para você. Eu quero dizer uma palavra na tua direção. Amém. O Espírito Santo de Deus não estava errado quando Ele decidiu colocar no seu coração um chamado. Quando Ele decidiu colocar na tua direção algo novo para acontecer, as promessas que Ele fez para você, que seria um ano de rompimento na tua vida, elas não são apenas falácias, mas elas são promessas que já estão acontecendo no mundo espiritual. Quantos acreditam nisso? E nós vamos levantar a nossa voz, e o Ministério de Louvor vai começar a cantar que não há mais medo. Mesmo que talvez você não acredite nisso hoje, mesmo que talvez você não sinta isso hoje, porque é muito difícil. Às vezes a gente está cantando que não existe medo, mas a gente está com medo. Já passou por isso? Já teve vezes na minha vida que eu estava cantando, Deus me dá fé, mas não estava acreditando em nada. E o Espírito Santo começou a dizer assim: não é por aquilo que vemos, não é pelo que ouvimos, mas é na realidade que está sendo liberada sobre nós. Então nesse momento você vai levantar suas mãos, e como quem tem fome de Deus, como quem tem fome de Deus, você vai começar a cantar que não existe mais medo. Nós não temos para onde correr, porque os braços dele, os extensos braços do Senhor, que nos alcança no profundo abismo, que começa a nos tirar do lugar de covardia do nosso coração, esses extensos braços, eles começam a ir agora na caverna onde você está. Talvez vai começar a liberar. Deus vai começar a passear no nosso meio e vai começar a liberar uma porção de ousadia e uma porção de graça sobre vocês.
Começa a sentir isso agora, vamos. Não tenho pra onde correr. Em nome de Jesus. Profeticamente, cante isso. Não há. Não há mais medo. Não tenho pra onde correr. Teus braços me alcançam. Ainda que você não sinta, libera a voz profética. Quebradas, prisões sendo abertas. Você vai começar a sentir agora, no seu lugar, as suas mãos queimando. Isso são cadeias caindo agora. São cadeias caindo agora sobre a sua vida. Se você está vendo uma jaula na sua frente, você vai ser liberto dela agora, agora, agora. Não há mais medo. Seja liberto agora dessa cadeia. Seja liberto agora dessa algema. Seja liberto agora dessa corrente que está te prendendo, que te prende agora. Seja liberto agora na autoridade do nome de Jesus. Na autoridade do nome de Jesus. Seja liberto agora dessa cadeia. Começa a sentir agora no seu lugar. Algumas pessoas estão sentindo no seu lugar. Algumas pessoas estão sentindo no seu lugar. Cadeias sendo quebradas. Correntes sendo quebradas. Receba agora, receba agora. Se liberte agora na autoridade do nome de Jesus. A liberdade é você.
Glória a Deus, glória a Deus. Quem tá feliz? Seja bem-vindo ao rolê. Quem tá feliz mesmo? Ih, já tá muito brocochô. Quem tá feliz? Seja bem-vindo ao rolê. Gente, meu nome é Breno, sou diretor aqui do rolê. E quero dar as boas-vindas pra você. Quem aqui está nos visitando pela primeira vez, levanta a mão. Eita, gente pra caramba. Vamos dar nossa saudação a eles. Um, dois, três e... Seja bem-vindo ao rolê! Muito bom, gente. Quero dar alguns recadinhos rapidão antes da gente começar. A gente não é um movimento, nós não somos um movimento. Nós somos a juventude da Igreja Shalom, amém? E nós temos culto aos domingos, somente aos domingos. Você pode vir em três horários. 10, às 18 e às 20, que é o rolê. Amém? É isso, eu quero chamar aqui o Jonatas, líder do rolê, para ministrar a palavra pra gente. Fala galera, beleza ou não? Você pode se sentar aí em teu lugar. Olha a pessoa que tá ao teu lado e fala assim, e aí bonitão, beleza ou não? Você tá... Pergunta pra ela assim, você tá empolgado? Olha para outra pessoa e fala assim para ela, você está pronto para morrer? Eu acredito que quero dar aqui uma saudação breve para todos vocês que nos visitam. Meus amigos Luke e Alana estão aqui. Amo vocês. Eu estou muito feliz porque a gente está começando o ano com tudo. Robertinho, que legal, tudo bem? O Senhor colocou algo no meu coração
quando a gente virou um ano, Júlio. Espera para amanhã aquilo que eu estou querendo fazer desde ontem. Não espera para começar depois o que eu estou te pedindo para fazer já tem uma semana. Eu não sou Deus que anda adiantado ou atrasado, mas eu estou com pressa de fazer a minha restauração nessa cidade. Quantos creem nisso, diga amém. Isso é algo que não implica o rolê. Isso é reino de Deus sendo organizado para movimentar algo sobrenatural. Quantos creem nisso, diga amém. Eu sei que tem muita gente de outra igreja aqui. Eu quero dizer algo para você na tua direção nessa noite. O Espírito Santo de Deus te trouxe aqui porque existe a grande possibilidade de Ele querer recarregar as tuas energias para você botar fogo onde Ele te mandou ser enviado. E o que nós queremos nessa noite é impartir o nosso coração, partilhar da nossa porção com vocês. E acredito que vai ser algo sobrenatural. Quem está animado aqui, diga amém. Abra a tua Bíblia, eu quero falar rapidinho sobre vida financeira. Abra a tua Bíblia em 2 Samuel 24. A partir do verso 18. Se você achou, diga amém. Se você não achou, diga espera um pouco. Todo mundo achou? 4, verso 18. Travou? Não, fique tranquilo. Quem achou, diga amém. Quem não achou, diga fala, vai um pouquinho aí. Se você achou, eu vou começar ali então. Nesse mesmo dia, veio Gad à presença de Davi. Ele orientou: sobe e ergue um altar a Yahvé na eira de Araúna, o Jebuseu. Sem demora subiu Davi, segundo as instruções de Gade, como Yahvé lhe ordenara. Assim que Araúna viu o rei e seus soldados dirigindo-se ao encontro, saiu e prostrou-se perante o rei, o rosto ao chão, e declarou: o que desejas, meu senhor e rei, de teu servo? Davi respondeu: adquirir esse terreno e edificar nele um altar no meio da minha gente. Então declarou Araúna a Davi: que o Senhor, meu rei, tome para si sem pagamento. Diga assim: sem pagamento. E ofereça em sacrifício como te aprouver. Eis aqui também os bois para o holocausto, o sacrifício totalmente queimado, o debulhador e o jugo dos bois para a lenha. O servo do Senhor, meu rei, tudo entrega de boa vontade ao rei. E concluiu: aceite a tua oferta. Contudo, o rei replicou: não, eu faço questão de comprar a tua eira por preço justo, pois não quero oferecer a Yahvé, meu Deus, holocaustos que não me custem nada. Diga assim: não quero oferecer ao Senhor holocaustos que não me custem nada. Davi pagou pela aquisição do terreiro e dos bois 50 peças de prata. Davi construiu um altar a Yahvé e lhe ofertou holocausto e sacrifício de paz e comunhão. Em seguida, Yahvé demonstrou-se seu amor leal. Diga assim: seu amor leal para com o povo, aceitando as súplicas em favor da terra. Extinguiu-se toda a praga que assolava Israel naqueles dias. Queridos, eu quero dizer algo para você. O Senhor nesses dias está levantando homens e mulheres segundo as emoções dele. E os homens segundo as emoções de Deus compreendem mais de honra, não porque são obrigados a honrar, mas porque decidem entender o que o Senhor precisa. Nesses dias, o Senhor tem levantado uma geração, e será como Davi, Júlio, que tem a oportunidade de dar aquilo que é do pior, porque somos convidados a caminhar por dois tipos de posicionamento. O posicionamento de Abel, que é devoção, amor, graça e entrega. Ou a posição de Caim, que é simplesmente entregar a cabo de dias aquilo que nos sobra. E não simplesmente dar a primazia daquilo que o Senhor merece. Então, Davi olhando para isso, ele olha e fala assim: eu sou o homem segundo as emoções de Deus. É pouco sobre os meus bens, muito menor ainda sobre aquilo que eu tenho para oferecer,
mas é muito sobre a consciência de saber que Ele vai ficar feliz com a minha entrega. E por isso hoje eu quero falar para você a respeito de vida financeira, trazendo uma ótica de uma paixão incessável. Porque os apaixonados são generosos como nunca antes. Deus está levantando uma geração de apaixonados que vai entender com clareza aquilo que o Senhor está dizendo. É muito doido, Júlio, que as palavras de ofertório nos momentos de avivamento, elas eram praticamente zero. Eu estava assistindo a ministração do Dan Duque, que ele falava disso, que quando Deus pegou a igreja, não teve ministração de ofertório, não teve nada, e eles só amavam a presença. A igreja triplicou. Olha a pessoa que está lá e fala assim: Deus não fica devendo nada para ninguém. Quando você corresponde à paixão, Ele também corresponde a você. É muito pouco sobre uma promessa financeira e muito sobre sondar o teu coração e entender: eu estou disposto a dar ao meu Senhor algo que me custe verdadeiramente. Quantos estão entendendo? Diga amém. Então, nesse momento, eu quero te dar uma oportunidade agora. Se você se colocar de pé primeiramente, os meninos do louvor vão cantar um hino pra gente. Eles vão cantar uma moda boa aqui. E enquanto isso, eu quero te convidar a ficar de pé no teu lugar. E você vai entregar a tua melhor adoração. Nós vamos cantar mais uma música. Vai cantar mais um hino. Enquanto nós estivermos cantando esse hino, você que tem a sua oferta, você vai trazer ela até aqui. A Naná está ali com os envelopes. O Gabrielzinho está do lado da Naná ali no canto, com a maquininha de cartão. Se você está nos assistindo pela live e quer contribuir com aquilo que nós estamos construindo, vai estar aí também o QR Code, um negócio bonitinho, se ele querer, com a conta da igreja. E você vai ter a oportunidade de amar ao Senhor com o teu tempo, com o teu talento, com o teu tesouro. Quantos entenderam? Diga amém. Mas além disso, nós vamos amá-lo. Vai cantar uma música bem apaixonadinha. Apaixonada. Sabe aquela de canto de orelha? E quando eu estiver cantando essa música bem apaixonada, você vai trazer sua oferta, você vai trazer seu dízimo, sua primícia. Você que é daqui, você vai honrar aquilo que o Senhor está fazendo. E nós iremos nos movimentar em adoração a Jesus. Quantos entenderam? Diga amém. Então, fica à vontade. Meu pastor, nada falta. Pode sair do teu lugar e vir à frente. Meu pastor, nada falta. Agradecemos por cada um que se moveu em paixão e devoção daquilo que o Senhor está fazendo. Deus, nós te agradecemos porque o Senhor é real aqui nesse lugar. Deus, nós queremos ser uma geração que se move por paixão, que é totalmente devota àquilo que o Senhor está fazendo, que não vai medir esforços para aquilo que o Senhor está fazendo. Deus, coloca no nosso coração uma consciência da eternidade, e que essa consciência da eternidade nos faça querer construir isso que é eterno aqui na terra. Em nome de Jesus que nós oramos. Amém. Se você pode dar um aplauso a Jesus aí. Sem mais delongas, eu quero chamar meu amigo aqui, o Alê. Dê um aplauso. O Alê é um cara fenomenal.
Sou grato a Deus porque antes de Deus levá-lo para São Paulo, ele já nos abençoava muito aqui, tanto na igreja como em casa. E ontem foi um tempo incrível de onde a gente pôde ter tempo de mesa e crescer cada vez mais. O que eu desejo para você e para mim nessa noite é que o Senhor acabe conosco. Que a graça de Deus acabe com a gente mais ainda. Em nome de Jesus. E aí, gente? Pode sentar. Obrigado, Jesus. Obrigado pela tua presença. Senhor, nós precisamos da sua presença aqui nessa noite. Nós não queremos fazer nada sem o Senhor, Jesus. Adoramos ao Senhor. Senhor, nós estamos aqui para nos encontrar com o Senhor como igreja, como família. Nós não viemos aqui por nenhum outro motivo. Nós não viemos aqui por nenhuma outra motivação ou nenhuma outra atração, a não ser a tua presença viva. Será que você pode começar a liberar a sua própria oração, a sua própria canção a Jesus?
Será que você pode começar a dizer o quanto Jesus é digno? A dizer o quanto Jesus é santo? Rivers of living water. Rivers of living water. Purify. Não quero cantar como se você não estivesse aqui. Eu não quero pregar como se você não fosse me ouvir. Eu não quero viver como se os seus olhos de mim. Eu não quero viver como se os seus olhos não estivessem sobre mim. Uramamadakata yokamai. Eria larababa surro kamamae. Eria larababa mamae. Eria larababamae. Eria larananda. Eria sane mamae. Uria larabasande. Nós te amamos, Jesus. Nós te amamos, Jesus. Eu te amo, Jesus. Eu te amo, meu amigo, eu te amo. Eu não quero ver algo diferente do que o Senhor está vendo. Eu não quero sentir algo diferente do que o Senhor está sentindo. Eu quero ser um homem segundo o teu coração, um homem segundo os teus sentimentos, um homem que anda segundo as suas emoções. Eu não quero dançar quando o som é som de lamento. Eu não quero lamentar quando o som é som de alegria. Apocalipse capítulo 1. Revelação de Jesus Cristo que Deus lhe concedeu
para mostrar a seus servos os acontecimentos que em breve devem se realizar. Que ele, por intermédio do seu anjo, expressou seu servo João, o qual comprovou tudo quanto viu da palavra de Deus e o testemunho de Jesus Cristo. Bem-aventurados os que leem, como os que ouvem as palavras dessa profecia e obedecem às orientações que nela estão escritas, porquanto o tempo desses eventos já está às portas. João, as sete igrejas que estão na província da Ásia, graça e paz a vós outros. Da parte daquele que é, e da parte do sétuplo Espírito que está diante do seu trono, e de Jesus Cristo, que é a testemunha fiel, o primogênito dentre os mortos e o soberano entre os reis da terra. Ele que nos ama, Ele que nos ama, o soberano entre os reis da terra, Ele que nos ama. E mediante o seu sangue nos libertou de todos os nossos pecados. Quem está escrevendo essa carta aqui é o apóstolo João. E o apóstolo João, ele era simplesmente o melhor amigo de Jesus. Quando a gente abre o livro de Apocalipse, a gente não está lendo simplesmente um relato teológico de quem é Jesus. A gente não está vendo um relato distante de quem é Jesus. Um relato de... Nós estamos ouvindo o relato do melhor amigo de Jesus. Aquele que deitava a cabeça no peito do seu mestre. A gente está ouvindo o relato de alguém que estava acostumado com o cheiro de Jesus. Com o sotaque de Jesus. Alguém que sabia a cor dos olhos de Jesus. Alguém que comia junto com ele. E que agora estava exilado em uma ilha chamada Patmos. A gente está vendo aqui o relato de alguém que sentia falta do seu amigo. A gente está vendo aqui um livro escrito por alguém que sentia falta da comunhão com seus, com seu amigo. Sentia falta de quando Jesus, ele e mais dois outros amigos iam sozinhos. Alguém que uma vez tinha visto a glória de Jesus em toda a sua plenitude no Monte da Transfiguração, o único que foi com Jesus até a cruz, o único que não o abandonou, o único que não o negou, o único que não fugiu. O único apóstolo que não foi morto de uma forma brutal. João não estava vivo por nenhum outro motivo, a não ser de que... assim como ele queria ver Jesus de novo. Se eu pudesse definir Apocalipse em uma palavra, eu diria que Apocalipse é um livro de saudade. Meus amigos, eu, na verdade, eu não ia nem falar nada aqui hoje. Eu não ia explicar o texto de alguma forma.
Eu só queria vir com vocês e ler o anseio de um homem que desejava Deus mais do que tudo. A visão de um homem que só queria ver o seu amigo de novo. Só que, cara, eu sinto uma necessidade da gente definir os tempos em que a gente está vivendo. Eu quero dizer uma parada para vocês, não é porque a gente virou do dia 31 para o primeiro que as coisas magicamente mudaram. E eu acho que a gente deve ter aprendido uma lição de que as circunstâncias são instáveis em 2020. Eu acho que a gente precisava ter aprendido a contar com as circunstâncias o tempo todo. E uma outra lição muito importante que a gente deve ter aprendido em 2020 é de que as coisas não vão ficar melhores, melhores e melhores, no sentido de que nós vamos ficar cada vez mais confortáveis e nós vamos ficar cada vez mais no topo, até que o mundo esteja debaixo dos nossos pés. A lição que a gente precisa aprender e entrar nela, já que esse é o primeiro culto do ano de 2021, é de que eu não fui chamado para quando tudo estiver bem. A igreja não nasceu quando tudo estava bem. Os apóstolos nunca se assentaram em tronos. Mas cada um deles carregava as marcas do evangelho de Cristo, e a maioria deles, a grande maioria deles, morreu banhado no próprio sangue. E eu entendo que tem um texto nos evangelhos que diz que tocaram músicas de lamento e vocês dançaram, tocaram músicas de festa e vocês se entristeceram. Nós precisamos entender, meus amigos, qual é a música que está tocando no coração de Deus. Quando John fala aqui de um homem segundo as emoções de Deus, um homem segundo os sentimentos de Deus, é alguém que sabe o que Deus está sentindo. É alguém que não anda na contramão dos sentimentos de Deus. Tem um texto em Tiago 4 que diz o seguinte: deixai o riso fácil e pranteai. Pecadores, limpem as vossas mãos. Humilhai-vos debaixo da presença de Deus, porque Ele vos exaltará. Eu tenho uma convicção de que nós precisamos aprender a derramar diante do Senhor orações líquidas. Nós precisamos aprender a entregar ao Senhor mais do que a nossa euforia. Cara, é muito fácil eu suscitar euforia aqui para vocês. É muito fácil ser um animador de plateia. É muito fácil ser um animador de público. Mas um animador de público e um público animado nunca vão estar prontos para dar a sua vida por Jesus, caso necessário. É necessário muito tempo de olhos inchados. É necessário muito tempo de lágrimas escorridas, meus amigos. Só que isso, as lágrimas geradas, as orações líquidas, elas só acontecem quando a gente chega no fim dos nossos recursos, quando a gente chega no fim das nossas forças, quando a gente chega no fim dos nossos esforços. Leva ao Senhor
Esse lamento, como diz em 2 Coríntios 7, a tristeza que produz arrependimento, que conduz ao arrependimento e não a tristeza que conduz à morte. É esse tipo de arrependimento e esse tipo de lágrimas que o Senhor quer gerar em nós, eu tenho convicção disso. Só que isso não é gerado por palavras emocionais, não é gerado por mero emocionalismo. A oração líquida e as lágrimas que escorrem dos nossos olhos, elas devem ser a nossa reação diante da presença manifesta de Jesus. E o grande problema disso é de que ninguém pode produzir a presença manifesta de Jesus. Ninguém pode laçar Jesus e puxar ele para que ele participe do meu culto. Mas existe uma coisa que é infalível, é inegociável. Jesus nunca rejeita o pedido de um amigo. Jesus nunca rejeita o pedido de um amigo. João está falando aqui do primogênito dentre os mortos, do soberano entre os reis da terra. Eu queria que vocês continuassem aberto, com a Bíblia aberta em Apocalipse 1. Porque realmente eu não quero pregar muito aqui hoje, gente. Eu quero que o Espírito Santo fale com vocês pessoalmente. E a gente acabou de ler uma promessa aqui. Apocalipse é o único livro que tem uma promessa de que ler ele publicamente tem uma recompensa. A gente acabou de ler em Apocalipse 1:3, bem-aventurados os que leem, bem como os que ouvem. Tem alguém lendo e tem alguém ouvindo. O simples fato de alguém abrir o livro de Apocalipse, do melhor amigo de Jesus, da revelação que Deus deu a Jesus, que Jesus deu ao anjo que compartilhou com João, simples fato de alguém abrir a boca e ler isso pode mudar a minha vida. E eu queria abrir a minha boca e ler isso. E cara, se eu vim aqui hoje à noite só para ler, versículo 6. Oh, Espírito Santo, nos visita agora enquanto nós falamos do Senhor. Jesus, será que o Senhor poderia andar no nosso meio enquanto nós falamos do Senhor? Será que o Senhor poderia andar no nosso meio? Será que o Senhor poderia aqui fazer amigos nessa noite? Não amigos ministeriais, Jesus. Não amigos de culto, Jesus. Isso não são amigos, Senhor. Senhor, será que o Senhor poderia levantar aqui hoje amigos verdadeiros do Senhor? Daqueles para os quais o Senhor não nega a sua presença, para os quais o Senhor não nega a sua presença manifesta? Será que o Senhor poderia andar no nosso meio? Espírito de sabedoria e revelação, flua entre nós agora. Uau! Uau, show. Ele que nos ama e mediante o seu sangue nos libertou de todos os nossos pecados. Nos libertou de todos os nossos pecados. E nos constituiu reino e sacerdotes para servir a Deus, seu Pai. A Ele, portanto, sejam a glória e domínio pelos séculos dos séculos. Amém. Eis que Ele vem com as nuvens e todo olho verá. Até mesmo aqueles que o transpassaram e todas as tribos da terra se lamentarão por causa dEle. Certamente assim será. Amém.
Eu sou o Alfa e o Ômega, declara o Senhor Deus, aquele que é, que era, que há de vir, o Todo-Poderoso. Eu, João, irmão e vosso companheiro de sofrimento no reino e na perseverança na fé em Jesus, estava na ilha de Pátimos por causa da palavra de Deus. E no dia do Senhor eu me achei exaltado no Espírito. Quando eu ouvi atrás de mim uma forte voz como som de trombeta. E ela dizia: escreve um livro o que você está vendo e envia às 7 igrejas: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia e Laodiceia. E eu me virei para ver quem falava comigo. E me virando, vi 7 candelabros de ouro. E entre os candelabros, alguém, semelhante a um ser humano, vestindo uma longa túnica que chegava aos seus pés. E um cinturão de ouro ao redor do peito. Sua cabeça e seus cabelos eram brancos como a lã, tão brancos quanto a neve. E os seus olhos como uma chama de fogo. Os seus pés reluziam como metal quando é refinado em fornalha ardente. E a sua voz era como o som de muitas águas. Em sua mão direita ele tinha 7 estrelas. E da sua boca saía uma espada com 2 gumes afiados. Seu rosto era como o próprio sol quando brilha. Assim que eu admirei, eu caí aos seus pés como se estivesse morto. Então, ele colocou a sua mão direita sobre mim e disse: não tenhas medo, João. Eu sou o primeiro e eu sou o último. Eu sou o que vive. Eu estive morto, mas eis que estou vivo por toda a eternidade. Eu possuo as chaves da morte e do inferno. Portanto, João, escreve sobre tudo o que tens visto, tanto os eventos que se referem ao presente, como aqueles que se sucederão depois desse. Este é o mistério das 7 estrelas que viste na minha mão direita e dos 7 candelabros de ouro. As estrelas são os anjos das 7 igrejas e os 7 candelabros são as 7 igrejas. Ao anjo da igreja em Éfeso escreve: assim declara aquele que tem as 7 estrelas na mão direita e anda no meio dos 7 candelabros de ouro. Eu conheço as tuas obras, tanto o seu trabalho árduo como a tua perseverança, e que não podes tolerar pessoas más. E que você, Éfeso, pôs à prova aqueles que a si mesmo se declaram apóstolos, mas não são. E você descobriu que eles eram impostores. Nos sofrimentos de toda espécie por causa do meu nome. E você não se deixou desanimar. Entretanto, Éfeso, eu tenho contra ti o fato de que você abandonou o teu primeiro amor. Lembra-te, Éfeso, de onde você caiu. Arrepende-te e volta à prática das primeiras obras. Porquanto, se não te arrependeres, em breve virei contra ti e tirarei o teu candelabro do lugar. Tens contudo ao teu favor que odeias as práticas dos nicolaítas, as quais eu também odeio. Vocês têm os mesmos sentimentos que eu, Éfeso. Quem tem ouvidos compreenda o que o Espírito declara às igrejas. Ao vencedor darei o direito de comer da árvore da vida que está no paraíso de Deus. Meus amigos, o Senhor está levantando os seus amigos, cara, com quem Ele pode compartilhar os seus segredos. Com quem Ele pode compartilhar os seus planos.
com quem ele pode compartilhar o seu coração. Eu quero que você entenda uma parada. Você não é a igreja, na verdade, não é um plano de carreira. A igreja de Cristo não é um plano de carreira. A igreja de Cristo não é eu me converto, eu venho para a igreja, daí eu começo a servir na igreja, daí eu começo a pregar na igreja, daí eu começo a pregar bem na igreja, daí eu viro líder de alguma parada, daí eu desponto, eu vou para não sei aonde, depois eu vou para as nações e eu sou diamante. A igreja não é um plano de carreira. A igreja é o mistério do corpo de Cristo. A igreja é uma casa de amigos. A igreja é uma Betânia. Eu quero ser uma Betânia. Eu quero que a minha casa seja uma Betânia. Eu quero que o meu casamento seja uma Betânia. Por que uma Betânia? Porque em Mateus 21, depois de Jesus ter entrado em Jerusalém como rei montado num burrinho, depois de ter sido recebido pela cidade com palmeiras assim, ó, com folhas de palmeiras balançando ao grito de Hosana, é o filho de Davi, ele veio reinar sobre Jerusalém, ele veio fazer de Israel a maior das nações da terra, ele veio nos tirar do domínio romano. E de repente, ao invés de Jesus marchar para se tornar um rei militar, para se tornar um rei político, ele entra no templo e começa a virar mesas. Ele entra no templo e começa a apontar para sacerdotes e dizer: o seu sacerdócio é falso. Porque o meu templo era para ser chamado casa de oração. E vocês fizeram da casa de meu pai casa de comércio. Jesus está falando: o meu templo era para ser um lugar onde os meus amigos viriam para falar comigo. E Jesus vira mesas, e Jesus tem um dos piores embates dele com os líderes da época, porque tinha virado um plano de carreira. Meus irmãos, não permita que a sua visão da igreja seja um plano de carreira. Não tenha como seu principal sonho ser um grande ministro. Não tenha como seu principal sonho ir para as nações. Não tenha como seu principal sonho ser um grande pregador. Não tenha como seu principal sonho ser um grande cantor, um grande ministro. Meu principal sonho é ter muita unção para cantar. Deixa eu te falar um negócio: depois de um tempo a gente aprende a fazer isso aqui. Depois de um tempo a gente aprende a pregar bem. Depois de um tempo a gente aprende a cantar bem. Depois de um tempo a gente aprende a fazer tudo muito bonitinho. Depois de um tempo a gente aprende a ter uma liturgia legal, a gente aprende a ter um culto. Só que nunca a nossa liturgia, só que nunca a maneira como eu faço o meu culto, só que nunca a maneira como eu prego, a maneira como eu ministro, poderá produzir a presença de Deus. O culto não gira em torno da liturgia, o culto não gira em torno da ministração, o culto não gira em torno da pregação, o culto sempre foi idealizado para girar em torno da presença de Deus. E nós não podemos ser daqueles amigos que se contentam em se reunir sem a presença. Esses não são os amigos de Deus. Esses não são os amigos de Deus. Uau! Sabe quem são os amigos de Deus? Porque depois de ter feito tudo isso no templo,
Em Mateus 21, no último versículo, diz o seguinte: então Jesus foi para Betânia. Ale, o que, que tem em Betânia? Em Betânia tem uma casa de amigos chamado Maria, Marta e Lázaro. Eu imagino Jesus saindo com o coração despedaçado, porque o povo dele tinha acabado de o rejeitar. Ele não podia começar a reinar simplesmente a partir daquele momento. Ele não podia assumir o seu lugar como rei daquele momento, porque quando Jesus assumiu o seu lugar como rei, ele vai dizimar com toda impiedade. Meus amigos, se Jesus assumisse como rei naquele momento, quem sobraria? A gente acabou de ler em Apocalipse que nós fomos perdoados de todos os nossos pecados, porque Ele nos comprou com o Seu sangue. Só que quando Jesus chega em Betânia, eu imagino Jesus chegando na casa dos seus amigos, tirando as suas sandálias. Eu imagino um dos três vindo, lavando os pés do mestre, Jesus sentando à mesa. Eles não entenderam, cara. Eles transformaram a casa de oração em casa de comércio. Eles transformaram em um plano de carreira. Eles perderam a centralidade da minha presença. Eles não me reconhecem por quem eu sou. Eles não entendem quem eu sou. E Jesus começa a contar o plano dele para Lázaro, para Maria, para Marta. Por quê? Porque eles eram apóstolos? Porque eles eram do ministério? Porque eles eram grandes ministros? Não! Porque eles eram a casa de amigos. Salmo 25 diz o seguinte: a intimidade do Senhor é para aqueles que o temem, e a estes Ele revelará os segredos da sua aliança. Sabe por que Lázaro, Maria e Marta podiam receber da intimidade do coração de Jesus? Porque eles poderiam ser uma casa de amigos onde Jesus gosta de estar. Como amigo, eles reconheciam Jesus como Senhor. Sabe por que João podia se chamar a si mesmo como discípulo amado e deitar sua cabeça no colo de Jesus? Porque ele entendia que, além de rei de toda a terra, ou além do seu melhor amigo, Jesus é o rei de toda a terra. A principal característica, meus amigos, dos amigos de Deus, os quais ele quer levantar dentre nós. Sabe, eu queria que vocês esquecessem um pouco de impactar a cidade. Esquece um pouco. Eu quero que quando vocês ouçam a palavra avivamento, vocês não pensem na praça do rádio lotada. Quando vocês ouvirem a palavra avivamento, vocês não pensem no morenão lotado. Quando vocês pensarem a palavra, pensem na Shalom lotada, ou no rolê lotado, e um monte de gente caída, as escadas caindo, e... Não, a gente não pode ter como objetivo a consequência. Eu quero que quando vocês ouçam avivamento, vocês se lembrem de um quarto escuro, de uma beirada de cama. Eu quero que vocês se lembrem de uma Bíblia aberta, molhada de lágrimas.
Eu quero que vocês se lembrem de uma madrugada com seu melhor amigo. Um estádio pode ser lotado por uma grande atração, meus amigos. Um estádio pode ser lotado por várias grandes atrações. Uma igreja pode ser lotada com uma logística muito boa. Com atrações muito boas. Mas avivamento só acontece quando amigos verdadeiros de Deus entendem o que é ser um amigo de Deus. Amigos de Deus são aqueles que não se contentam em simplesmente ouvir a voz como de trombeta que fala atrás de você. João ouviu uma voz como de trombeta que falava atrás dele e dizia: João, escreve uma carta às 7 igrejas da Ásia. João, eu quero que você faça algo para mim. Eu quero que você escreva uma carta. Como é o nome do cabeludinho? Breno. Breno, eu quero que você pregue sobre o fim dos tempos. Uau! É incrível, cara. Eu quero que você tenha encargo pela vinda de Jesus. Uau, é isso. É para eu ter encargo pela vinda de Jesus. João poderia ter dito: legal, é para mim escrever 7 cartas às 7 igrejas. Muito bom, só fala para mim o que eu preciso escrever que eu faço. João se vira para ver quem falava com ele. Deus não é uma máquina de entregar ministério. Deus não é uma máquina de te mandar fazer coisas. Deus é uma pessoa. O Pai é uma pessoa. O Filho é uma pessoa. O Espírito Santo é uma pessoa que, inclusive, mora dentro de você. A primeira coisa que aqueles que o Senhor tá chamando para ser os seus amigos entendem é a importância da presença de Deus. Eu não estou falando de mero formalismo, meu irmão. Eu não estou falando de você chegar no culto e dobrar o seu joelho na cadeira porque você foi ensinado que você tem que dobrar o joelho na cadeira. Eu estou falando de uma reverência e de um temor. Mas é produzido pela presença de Deus. É uma resposta à presença de Deus. Nós temos que ficar indignados quando a presença de Deus não é notória num culto. Eu não estou falando de um arrepio. Eu não estou falando de você sentir bem. Eu não estou falando de você pular, de você cair no chão. Eu estou falando o quanto mudado você foi depois de se encontrar com o Senhor. O quanto você caiu como morto. Quando João vira para ver quem falava com ele. Ele fica completamente assustado. As mãos que antes estavam com cicatrizes, feridas abertas, agora está segurando 7 estrelas. A mão que antes estava com cicatrizes abertas, que ele viu uma cruz romana, agora está com as chaves da morte e do inferno. O rosto, sem formosura nenhuma, daquele servo sofredor, de quem as pessoas viravam o rosto, que tomou tapas e cuspidas, que tomou varinha.
agora brilha como o sol. Os seus olhos, cansados de andar pelo deserto, de andar proclamando o reino de Deus, cansados agora, são como chamas de fogo. Os seus pés, calejados e sujos, como era o pé de qualquer galileu daquela época, agora é como bronze recém-tirado do fogo. São pés pesados e brilhando, pés que ninguém pode deter. Ninguém pode mudar o rumo da marcha do Senhor. Ninguém pode fazer com que Ele pare. Os seus pés são pesados como bronze. Os seus pés são como bronze acabado de tirar do fogo. Ninguém pode deter o Senhor de fazer o que Ele quer fazer. Meus amigos, só tem a revelação da glória de Jesus em sua plenitude. Aqueles que têm a revelação do amigo Jesus. E só tem a revelação em que esse amigo é o rei de toda a terra. Será o rei de toda a terra. Eu quero encerrar lendo algo que eu estava falando para o John ontem, lá em Gênesis 18. Acharam aí? O que está acontecendo? Está vindo destruir Sodoma e Gomorra. Ele está vindo com juízo sobre a terra. E o versículo 1 diz o seguinte: o Senhor apareceu a Abraão no bosque sagrado dos carvalhais de Manre, enquanto ele estava sentado à entrada de sua tenda na hora mais quente do dia. Então Abraão ergueu os olhos e observou três homens em pé, a pouca distância da sua tenda. Correu, se encostando seu rosto. Meu Senhor, se encontrei graça aos teus olhos, não passes pelo teu servo, sem te deteres por algum tempo. Agora vem comigo no versículo 17. Então o Senhor falou consigo mesmo: ocultarei de Abraão o que planejo realizar? Meus amigos, Deus não estava vindo para falar com Abraão. Ele estava vindo para destruir Sodoma e Gomorra. Mas a fome de Abraão era tanta que ele se lança aos pés de Jesus, uma teofania ali. Jesus e os dois anjos, ele se lança aos pés de Jesus. Abraão, o amigo de Deus. E o Senhor não passa dele para executar os seus juízos antes de almoçar com ele e ter uma conversa com seu amigo. E o Senhor pergunta para si mesmo: será que eu vou fazer alguma coisa sem contar para o meu amigo Abraão? O que eu quero falar para vocês aqui hoje é: quanta fome de Deus, ou quanta fome você tem de ser amigo de Deus? Amigo de Deus. De conhecer os sentimentos de Deus. E saber que Deus conhece os seus. E saber a vontade de Deus. E viver de uma forma que, cara, eu quero agradar o meu Senhor e meu amigo. Os olhos do meu Senhor e meu amigo estão sempre sobre mim. Senhor, nós pedimos que o Senhor encontre em nós um lugar onde o Senhor gosta de estar. Assim como o Senhor tinha Betânia, assim como o Senhor tinha uma casa segura, uma casa de amigos onde o Senhor poderia passar a noite quando quisesse.
faz amigos aqui, Senhor. Amigos como João, que tem saudade do Senhor. Amigos como Abraão, Senhor, que não deixam o Senhor passar, mas correm e se lançam aos seus pés, porque desejam, tem como maior desejo ter comunhão com o Senhor. Faz amigos aqui, Senhor. Quero ser teu amigo, calçar os meus pés nos teus sapatos. Se o Senhor não existisse, quantas coisas nós temos feito, Senhor, como se o Senhor existisse, o Senhor não se importasse com o que a gente faz ou deixa de fazer, como se os seus sentimentos e as suas emoções não estivessem profundamente ligados no nosso relacionamento. Quantas coisas nós temos feito, Senhor, nós temos pensado como se os seus olhos estivessem. Quantos dias nós temos vivido, Senhor, como ateus não confessantes, mas praticantes? De quantos cultos nós temos participado, Senhor, onde a Tua presença é deixada de escanteio? Onde nós produzimos uma presença genérica? Senhor, gera santa insatisfação até que a Sua presença manifeste e esteja no nosso meio. Não nos deixa sair de reuniões, Senhor. Ou não nos deixa sair do lugar de oração satisfeitos conosco mesmo. Satisfeitos com a nossa própria oração. Satisfeitos com o nosso próprio desempenho. Satisfeitos com a nossa própria liturgia. Senhor, dai-nos de identificar a Sua presença. Não nos deixa perder a Sua presença de vista. Não nos deixa tratar a Sua presença com leviandade. Não nos deixa, Senhor, nos acostumar com a Sua presença. Se é, Senhor. Se é. Escuro, geral.
onde quiser, por onde quiser, eu irei, eu irei, por onde quiser. Os puros, os puros verão em pleno a glória que reside no Pai. Os puros verão em plena perfeição a glória que reside no Pai. Ó Deus, coração igual a Deus, ó Deus, me dê coração igual a Deus, ó Deus, nos dê. Nós estamos indo, nós estamos indo, nós
será a viração do dia pra te encontrar. Eu não preciso mais esperar a viração do dia pra te encontrar. Eu não preciso mais esperar a viração do dia pra te encontrar. Você vem ao meu encontro e eu corro para ti. Eu me achego a ti, pois sei que tu se achegas a nós também, Senhor. Ora na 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 ye, ora na na ye, ora na ye. Ora na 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 ma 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 sura na ye, ora na ye. Oh, e eu elevo os meus olhos para além dos mar. Eu sei te lá vem meu socorro e ele vem saltando. Sobre o monte, sobre o monte, e eu elevo.
céu alguém além de ti. Não há na terra alguém que eu queira mais que a ti. Alguém que eu queira mais que a ti. Queridos, devido ao toque de recolher, o nosso rolê de hoje está encerrado. O Senhor é bom, Ele nos alcança. Que você vá em paz para tua casa. E eu te espero domingo que vem. Fique com Deus.